No Vale do Aço, a Coordenadoria Regional da Defesa Civil promoveu um encontro com os órgãos municipais. A proposta é padronizar as ações de respostas né, aos desastres. Mostramos essa iniciativa ontem aqui no Balanço Geral, né? agora a reportagem completa está aqui. Pode balançar. A reunião aconteceu na sede do 14º Batalhão da Polícia Militar em Ipatinga. O encontro contou com a participação da Defesa Civil de 48 municípios. O objetivo foi a integração de ações com o coordenador da Defesa Civil Regional, o Coronel Fábio Lemos Dias, da 12ª Região da Polícia Militar, e entender as necessidades das coordenadorias municipais. As defesas civis municipais, elas têm que conhecer o protocolo de atuação, o protocolo de ação e de atividade que nós temos. Né? Eles sabem, né? Então, acontecendo um desastre, eles imediatamente fazem o contato com a Defesa Civil Estadual, no nosso caso aqui é o Sargento Paulo César, que é o agente regional de defesa civil, ou diretamente com o Gabinete Militar do Governador, né? através da Coordenadoria Estadual de Defesa Civil, para que prestem o apoio necessário. Aí, dependendo da situação... O município mesmo já vai receber verbas para tratar aquele desastre. Ou a defesa civil Estadual vai trazer é, militares é, do, do, do Estado para atuarem junto com a defesa civil, militares já que trabalham com essa atividade e dependendo da situação inclusive, é, a gente vai é, pedir ajuda da, da Federação né, da Defesa Civil é, Federal para fazer esse apoio dependendo do desastre. Né? Em dezembro do ano passado, uma encosta cedeu e atingiu quatro casas da comunidade Vila Carvalho, zona rural de Antônio Dias. Quatro pessoas morreram no desastre que abalou a região. Após o desabamento, o local está permanentemente interditado. A Coordenadora da Defesa Civil de Antônio Dias lembra que os esforços conjunto à época ajudaram no atendimento às vítimas e que os encontros são importantes para um bom desempenho das equipes de defesa civil. Eu só que o shopping vai nos ajudar muito, principalmente, né, é, nas informações, porque é algo que nunca tinha acontecido no nosso município. Ou depois desse fato, né, a gente tá sempre, a gente sempre faz conformações quando tem, mas, né, quanto mais a gente ter acesso às informações, né, a como, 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 né, como organizar. Né, a equipe para estar tá, se precisar tá naquele momento ali, para estar tá fazendo né, as necessidades que for necessário, dependendo do, do desastre, esse, esse é o que está aqui para isso nos orientar, nos auxiliar, que vai ser muito bom para todos nós. A Coordenadoria Regional da Defesa Civil é composta por 48 prefeituras. Cada uma delas recebeu um veículo caracterizado que vai ajudar nos trabalhos de prevenção e também de atendimento aos desastres ambientais. Essa é a função principal do nosso agente regional de defesa civil aqui, que é, é trabalhar durante o ano todo para que é, essa prevenção, esses pontos que a gente já sabe, né? a gente já, já, todas as prefeituras sabem os, os problemas que acontecem no município, de enchente ou de deslizamentos, são os principais da nossa região, né? é, por ser uma região montanhosa, então, basicamente nós trabalhamos aqui com deslizamentos e com enchentes. Então, sabendo disso, a gente pode prevenir, tentar antecipar e criar mecanismos né, de de ou informar a população ou de retirar a população de local de risco ou de trabalhar aquele, aquela encosta para evitar que ela, que ela deslize e outras ações de, de, de defesa civil que a gente faz durante o ano todo. Essa ideia, prevenir durante o ano todo para que no período chuvoso nós não temos tenhamos que trabalhar. É o quanto antes né, as estratégias forem criadas para minimizar depois os tormentos no período de chuva.